Bom, olá pessoal, bem-vindo, eu sou o Dan Robson. Hoje eu vou mostrar aqui como construir o seu Kuvalit. Tá vendo aqui, ó? Kuvalit, né? E o nome do meu bichinho é ODD's Deep. É o seguinte, eu vou fazer passo a passo para vocês entenderem o processo de como construir o seu Kuvalit, né? O que é o Kuvalit, na verdade, também. E o que são essas runas, são esses mods aqui, tá? Que você pode perceber aqui, tá? Tem alguns em vermelho e tal. Mas vamos por etapas, tá? O vídeo vai ficar um pouquinho longo. Mas eu andei penando para descobrir todos esses detalhes aqui. Espero que vocês gostem. Deixe seu comentário aí no finalzinho do vídeo, né? Então vou pegar um personagem aqui um pouco mais. Pode ser um tanque aqui, né? Vamos pegar aqui o nosso querido. Vou pegar o Inarius aqui, ó. Beleza? Bichinho tanque aqui, uma arminha legal, tal. Beleza. Então é o seguinte. O que é o Kuvalit, né? Ah, deixa eu pegar. Deixa eu mostrar pra vocês aqui o que é o Kuvalit. Você vem aqui, ó. Na sua. No seu. Codex, tá? No universo. Vamos pegar nossas armas aqui, tá? Aqui tá em nível, né? Então aqui vai mostrar todas as armas que tem no jogo, né? E aqui embaixo, tá vendo, ó? Essas são as armas que eu não tenho, ok? Tirando a Zima e a Sigma, que são armas que vêm com drop de. Isso aqui vem no nos logins, né? Nos logs. Então aqui vai vir com 500 dias e esse aqui com 700, mais ou menos, nessa ordem. A Maceter, né, essa arma aqui, você vai conseguir no seu dojo, tá? O restante dessas armas aqui, ó, você tem o quê? Você tem aqui 6, 12, né? 13 armas, é isso? É, são 13 armas novas. Essas armas aqui, tá? Elas são feitas com o Kuvalit, tá? Se perceber aqui, ó, vou sair um pouquinho daqui da arma, vou apertar ESC, né? Eu já fiz um pedacinho, né? Então a minha arma, ó, ela é uma Quartak, tá? Vou sair aqui de novo. Né? Vou aqui de novo no universo e vou aqui nas armas, né? Vou lá embaixo de novo, né? Então a arma que eu tô fazendo é a essa aqui, ó, tá vendo? Quartak, beleza? Aí tem ela sobre ela aqui e tal, e ela faz precisão, beleza? É o seguinte, o que eu preciso, tá? Para essas armas aqui, só tem um jeito de você construir, para você entender. Você vai construir um personagem, né? Que vai ser o seu inimigo, né? Você vai ter que criar ele. E depois você vai ter que decodificar ele, pra você conseguir matar ele e conseguir a arma dele. Acho que vocês vão entender mais ou menos isso, tá? Então essas armas aqui, resumindo, essas armas só dropam como? Você vai construir um bicho, né, que é um Kuvalit, matar ele e tirar a arma dele e vai ser a sua arma, beleza? Acho que deu pra entender aqui, né? Bom, vamos fazer tapinha porque é muito detalhe, senão a gente vai acabar se perdendo. Bom, é o seguinte. Como que vem esse Kuvalit? Vou apertar o ESC aqui, tá? De novo, tá aqui, ó. Esse Kuvalit, tá? Eu criei ele, tá? Esse nome aqui é aleatório. Pode vir um nome mais complicado que esse, tá? A arma que eu te mostrei é um Quartak, tá? O bônus da arma já veio com 42% de veneno, né? Local de nascimento. Eu construí aqui lá em Saturno, esquece, se não me engano. Num lugar chamado Cassini. E quem foi o progenitor? Quando você vai construir a. Pra você entender, quando você vai construir a arma, o personagem que você estiver usando é o que vai dar, vai ser o progenitor. E o local de nascimento, tá? Calma, e depois eu vou explicar o que são essas runas. Para decodificar ele, você precisa dessas runas, que são mods, né? Mas são runas. Como que você usa isso? É o seguinte, ó, vou mostrar aqui para vocês, ó. Vindo aqui, ó, tá? Com essa atualização do Warframe, você vai ter isso aqui, ó, Parazon. Beleza? Tá vendo aqui, ó? Antigamente a gente não tinha isso, né? Aí em Parazon eu vou aprimorar, ok? Isso aqui, ó, gente, são só os mods, tá? Vou tirar aqui, ó, pra você ver, ó, tá vendo? Isso aqui também são mods, tá? São oito a todos, tá? Essa ordem você tem que ficar esperto, porque é o seguinte: o que acontecer? Quando você mata aquele bicho, você mata. Você não mata, você bate nele e ele perde um escudo. Aí você vai decodificar ele com essa runa. Então eu já descobri que é essa. Do meu personagem, tá? Não é, isso é aleatório. Aí matei ele pela segunda vez, né? Isso na mesma partida. Aí perdeu o segundo escudo. Aí foi essa daqui. E aqui agora eu já sei que essa é a terceira. Tá? Então a próxima vez que eu matar ele, eu vou conseguir tomar a arma dele, tá, gente? Mas primeiro eu vou mostrar assim, aonde você encontra essas runas, tá? São mods, mas parece mais uma runa, tá? Se você vir aqui, ó. Ó, vou voltar aqui de novo. Né? Eu vou mostrar onde farmar a runa. Se você vir aqui de novo. Eu sei que vai ser meio cansativo mostrar pra você, mas tem que explicar bem com calma que isso aqui é muito complicado, ó. Aqui no universo, se eu vir aqui, ó, nos mods, tá vendo? E colocar aqui, ó, em raridade. Olha lá, tá vendo, ó? São mods, eu tenho todos, tá vendo? Ele é um mod já. Ele já vem já e ele mostra aqui, ó, tá vendo, ó? Ó, se você passar o mouse, ó, relíquia, tá vendo, ó? Relíquia Requiem. Então, pra você conseguir isso, você precisa de relíquias, tá? Eu vou mostrar pra vocês aonde,
conseguir as relíquias. Tá? Seguinte. Como essas armas são tudo curva, você vai ter que fazer o quê? Vai ter que dropar as relíquias, tá? Então vai ter uma abinha nova aqui, ó, em relíquias, tá vendo? Ó, aqui, ó, relíquias hacking, né? Clicou nela. E tá, aí tem as relíquias 1, a relíquia 2, tá vendo? Relíquia 3, relíquia 4. Cada uma dropa uma coisa. Se eu pegar a relíquia 1 aqui, ó, e vou ter o mod, tá vendo? O mod chata. Tem os prêmios, né? Esse fragmento de Riven aqui, se juntar 4, você faz um Riven, tá? Temos curva, tá vendo? Estrela Ayatan e o adaptadorzinho. Mas a gente quer isso aqui, tá? A gente quer esse drop. Só que assim, cada relíquia dessa, tá? Relíquia 1, dropa o Chata e dropa o Loki. Relíquia 2, dropa o Vome e o Jal, tá vendo? Relíquia 3, o Faz e Riz. Relíquia 4, o Kra, é Kra, acho que é Kra que se fala, e Netra, beleza? Você precisa de uma de cada uma. Você precisa, porque isso acontece. Aqui no arsenal, pra vocês entenderem melhor, ó, no Parazon, aprimorar, tá? Você tem que colocar, tá vendo? Você tem 8 relíquias, tá? Então você tem que colocar aqui, ó, tá vendo? Não importa qual você vai colocar no comecinho, entendeu? Mas você precisa das 8, porque quando você estiver construindo o seu Kuvalite, tá? Não posso errar essa ordem aqui, senão eu vou perder todo o jogo que eu tô fazendo. Você precisa, se ele pedir, você tá matando ele, pediu uma runa, pediu esse mod, eu tô matando ele. Que assim, no jogo você vai entender um pouco melhor. Eu vou primeiro mostrar aqui, que é muita coisa, como conseguir esses mods, tá? Aonde tá os mods? Vamos lá. Seguinte, o mod, você vai vir no alerta, tá? Como é armas curvas, você vai vir aqui em navegação e vai procurar aonde tá a curva. Vamos pegar aqui, curva. Fortaleza curva, tá vendo? Aqui tá fortaleza curva, né? Então ela vai infectar os locais, certo? O que você vai fazer aqui? Mas agora com essa nova autorização, se você vir aqui agora também, aqui, ó, tá? Aparece aqui, ó, também. Só que tem um porém. Se você fizer essas missãozinhas que do nível 25 ao 30, você tem lá umas, eu acho que é de 5 a 35%, tá? Já aqui no resgate, que é level 80 a 100, pelo menos pra mim, eu fiz, acho que foram 15 vezes, só fracassou duas, tá? Então vou fazer essa missãozinha aqui, mas eu vou fazer o seguinte, vou trocar de personagem. Eu vou com a Cora. Porque pelo menos eu sei que eu consigo ficar dominando um pouco mais os animais lá. Os bichinhos lá. Vamos lá com a Cora, beleza. Então a gente vai fazer essa missãozinha aqui pra você dropar e aprender, né? Aonde dropa o mod, tá? Vamos lá. Vou vir aqui. Vou pegar. Opa, desculpa. Vou vir aqui, ó. Pá. Vou pegar esse aqui, ó. Beleza? Vai ficar um pouco extenso, gente, mas não tem jeito. É a única maneira. E eu penei, fiquei 2, 3 dias aí pensando como conseguir. Nossa. Como conseguir isso aí, e vai, dava errado. Eu falei, eu vou fazer passo a passo agora, né? Então eu vou fazer. Vocês podem tentar essa missão também, vocês podem tentar pegar mais relíquia rápido, tá? Ah, os mods, desculpa. É, na verdade, pegar a relíquia pra pegar o mod, né? E aqui eu vou fazer logo desse aqui, só pra mostrar. Vai, filho, não tem ninguém lá. Vamos lá. Onde é o drop e depois como farmar também, né? Aqui vamos farmar e como abrir. Vamos lá. É, o vídeo aqui vai ficar pelo menos com. Eu acho que uns 40 minutos, mas não tem jeito. É melhor passar 40 minutos aqui aprendendo do que passar 4, 3 dias quebrando a cabeça. Vai ser passo a passo aqui. Acho que essa aqui foi uma das coisas mais complicadas que eu achei, assim, do Warframe pra aprender, assim, sabe assim? Não é que eu não vi quase nada mesmo, porque só. Porque pegando algumas coisas gringas, mas tá difícil. Bom, aqui é o seguinte, aqui, tá? É uma fenda normal, né? De resgate. É resgate? É. E aí a gente vai procurar aqui a curva, né? Vamos lá. Espero. O que é isso? Ah, tá, vamos lá. Espero que o vídeo aguente gravar direitinho ali, né? E se eu gravar isso aqui e tenho que fazer de novo, mas acho que agora vai direto. Então assim, procura fazer se você quiser. Ah, uma dica também é a seguinte, se você tiver alguns amigos. Né? Que joga em. Faça em grupo. Porque você pode abrir algumas relíquias, né? E aqui a gente vai farmar a relíquia. E aí você pode ficar trocando. Tipo, igual um amigo meu, o Elias. Ele tinha lá 3 mods. Né? Aqui ele tinha 3 mods, eu tinha alguns repetidos. Né? Oh, quer ver? Vamos fazer um pouco sofista pra mostrar pra vocês. Até pra você ver aqui, ó. Tá vendo? Se dá pra ver aqui, ó. Acho que não vai aparecer. Deixa eu vou mais perto aqui, ó.
tá. Aqui eu fiz uma listinha, fui marcando qual mods que eu peguei. Né? Aí fui marcando qual que a gente tinha repetido. Opa, deixa eu pegar aqui. Aqui é normal, tá, gente? Aqui é só fazer curva aqui. Matando. Aqui, pra quem não sabe, ela vira Tenno, tá? Ela vai levantar o braço dela aqui, ó. Viu que falhou uma vez, né? Vai levantar o braço dela aqui e você, com Tenno, você dá o tiro. Vamos lá, filha. Levanta o bracinho ali, tá vendo? Levantou o braço, linha reta, só esperar que vai aparecer a nuvenzinha preta. Olha lá, tá vendo a nuvenzinha em cima? Aqui, ó, vindo, tá vendo? Ó. A nuvenzinha ali, ó. Entendeu pra vocês verem, né? Teve um vídeo que eu mostrei aí, anterior aí, de como conseguir curva, que a gente faz a mesma coisa aqui, tá? Vou sair pra correr refém lá. Eu fiquei falando aqui, esqueci até do... Levanta o braço, ó, tá vendo? Vou ver se eu consigo mostrar pra vocês aqui, ó. Olha pra frente. Aqui, ó, tá aqui já. Foi rapidinho isso aqui, hein? Né? Se der pra notar. Levanta o braço aí, filha. Quando ela levantou o braço, você aponta pra onde ele tá levantando o braço. Vocês conseguem matar o... É o tipo de espírito que ela tá puxando, né? Com o sifão curva, né? Vai, filha, vamos aí. Aí, ó, tá vendo? Olha a nuvenzinha preta vindo aqui, ó. Tá vendo? Olha lá, isso aqui eu vou matar, tá vendo? Eu matei com o nosso preto. Pra perceber, ó, que já marcou ali, ó. Já marcou aqui, tá vendo? Opa. Aqui, ó, tá vendo? 3/4. Agora eu vou matar mais um último bracinho aqui e ir pra extração. Vai, filha, levanta o braço aí. Tô aqui pra você, ó, tá vendo? Mas é vindo aqui, ó lá, tá vindo dali, ó. Cadê o meu? O cara já foi lá pra frente, ó. Pronto. Não foi? Erro? Não. Falhou ali, ó. Eu não vi. Vamos lá. Bem que a gente só tem bastante tentativa aqui, ó. É que é fácil vir com o cubo aqui, viu? Vai, filha. O cara foi caçado ali. Acho que eu vi por cima e não notei. Ó, ó, viram? Agora deu certo. Vamos pra extração aqui. Vamos pra extração. Vamos que eu tô com meu... pera aí, cadê o... Esses caras são muito dubi, hein, gente? Deixa o negócio até ativar aqui o alarme, não pega o negócio. Aí. Pelo amor de Deus. Agora a gente vai extrair e nessa extração aqui... Já consegui uma relíquia, entendeu? Ué, aqui é pra cá, né? Oxe, ah. Ah, peraí, me perdi aqui no mapa. Ah, pra lá. Oh. Eita, peraí. Nossa, essa aqui foi boa. Ué? O que aconteceu aqui? Não deu a entender, não entender. Por cima não é. Ah. Essa porcaria travou de novo, é? Não. Cacete, tá ali, ó. Entradinha. Eu não vou conseguir passar. Olha lá. Ué. Ah, tô passando. Ixi, Maria, essa foi no pato. Vamos lá, gente. Ainda bem que vai acabar o tempo, então. Eita, tá difícil aqui hoje. Hoje tá difícil. Tá gravando vídeo, tá dando as... Vamos lá. Não tem que estar com interferir aqui, né? Tá tudo bem, já deu pra passar ali. Bom, ó, tem a recompensa? Caraca, só que eu tô gravando vídeo, essa porcaria não vem, meu. É o seguinte. Vem aqui, tá? Nossa, que... Viu? É a terceira vez, só que não vem. Mas é muito azar. Mas creme vai vir aqui, entendeu? Não é possível. Vem aqui vai vir a relíquia, tá? Mas sacanagem, que não vem. Só porque eu tô gravando. Eu fiz já umas 15, 16 vezes com essa aqui. Só perdi 3. Mas vai vir aqui, tá? O drop da relíquia, tá? Isso aqui tá acontecendo de roubar.
Tá, é porque eu tenho que matar o Kuvalit lá, ele tá roubando meus itens, mas aí eu vou explicar. Bom, digamos que ali já deu, tá? Ali você vai dar a sua relíquiazinha, né, de Kuva. Farmou, você vai fazer o seguinte, você vai vir aqui, ó, né, onde abre. Você vai vir aqui, ó, tá vendo? Em Fendas Voids, vai ter isso aqui, ó. Tá vendo? Um resgate, ó. Aqui, ó, Fenda Requiem, tá vendo? Você clica nela e põe uma relíquia. Tá? Vamos pôr uma relíquia simples, sem nada de... coisa aqui, ó. E eu quero dropar qualquer coisa que eu dropar aqui, né? Vamos lá. E põe aqui pra missão. Ali em curva a gente vai conseguir a relíquia. Você viu que pode dar o azar. Nossa, é muito azar de fazer uma fenda 80/100 lá do bichinho e não vir. Mas vem ali. Fé em Deus que vai vir ali. Que ela vem lá, entendeu? Daí veio lá, você vai vir aqui abrir a relíquia. Espero que o verde não esteja passando muito ali lá em cima ali. Vamos ver esse vídeo quanto vai ficar, né? Vamos ver, agora são... Vou marcar aqui, ó. Ali deu o quê? Uns 5 minutos? Foi uns 6 minutos lá? Essa aqui é mais rápida. Agora essa aqui eu me perco. Ó, se apertar esse aqui, ó. Tá vendo, ó? Eu vim com uma relíquia intacta, tá vendo, ó? Uma 1, um, né? Hack 1. Um. Aí o cara colocou uma 3, uma 4 e uma 2, ó. Um radiante, tá vendo? Então tem uma boa chance de vir um drop bom ali. E aqui é uma fininha normal, tá? Você pega ali, ó, os... Você é a gente ali. E puder fazer com a janela. Esses bichinhos aqui. Eu tô perdido à noite pra dormir. Vamos lá, pegar aqui. Aqui é um resgate normal, uma fenda normal, tá? A diferença é que você tem que pegar aqui. Pode pegar os 10 reagentes. Agora é só extrair lá o. Eu odeio esse mapa de curva, meu. Porque é tudo cheio dos buracos. E aí, como eu tô gravando, eu tenho que deixar uma luz mais forte. E eu quase nem enxergo ali em cima. Ali, né? Mas vai por baixo, né? Sei que aqui no resgate, eu fiz tanto isso aqui já. E já fico apanhando, meu. Aqui pro baixo, no cantinho, por cima. E assim, aqui vai vir assim, duas missões. Praticamente tem duas missões, tá? Né? Que é resgate e sobrevivência, tá? Porque assim, como as armas são de curva, todas essas fendas, né? Só vão vir aparecer aqui pra você realizar em curva, tá? Não vai ter outro lugar. Ó, aqui que eu me peno. Aqui vai ter uma entradinha pro baixo, se não me engano. Tá. Aí eu vou ter que ir por cima. Por cima, né? É, aí eu vou por aqui. Era por cima. Tá. Agora aqui, a gente tem que dar a volta, é isso? Tá. Aqui. Beleza. Agora aqui, tem que ir pelo cantinho aqui, ó. Aqui, ó. Eu já fiz o decodifício uma vez, rápido. Mais graça. Ai, quem me matou aqui? Mas eu não entendi quem me matou nesse mapa. Ah. Já recuperou, já vou. Agora a gente vai pra extração. Vamos penar. Ah, foi essa porcaria aqui que matou, eu não vi. A metralhadora. Beleza. Isso aqui, gente, tudo é pra poder pegar os mods, tá? Aquela parte lá você viu, né? A gente vai lá, pega a curva, consegue a relíquia. Ah, essa foi delicioso. Consegue a relíquia e aqui a gente vai pegar a extração. E aqui vamos fazer a nossa. A gente vai fazer várias vezes isso, tá? Vem, ó, tá vendo? Dropou isso aqui, ó, tá vendo? Então pode ter vindo isso aqui, curva, né? Vai ter bastante. Então eu vou pegar outro desse crack, beleza? Só pega essas coisas aqui se você não tiver condições de não vir nenhum desses mods, entendeu? Se veio os mods, dá preferência pros mods. Então, beleza. Depois que você teve os 8 mods, aí você vai partir pra fazer o quê? Você vai construir o Kuvalit, né? Mostrar o que é o Kuvalit. rapaz, Kuvalit, vamos lá. Agora a gente vai construir. Eu já construí, né? Mas eu vou mostrar o passo que é pra construir o Kuvalit.
Vamos lá. Agora. E assim, seguinte. A partir de agora, eu vou deixar o meu jogo solo. Tá? Pra não ter interferência de ninguém jogando comigo lá. Tá? Então tá aqui, ó. Peguei o meu Kovalite lá. Meu mod do Kovalite, né? Vou apertar ESC aqui. Vou deixar o jogo apenas convidados. E vou mudar de personagem. O que, que eu fiz, né? Vou mostrar pra vocês o que eu fiz. Eu vim aqui, ó. Quando eu fui construir o Kovalite, vou apertar ESC aqui, ó. Como eu construí o Kovalite? Tá? A primeira vez, tá? Que você vai ter que fazer. Assim, você só pode construir ele num mapa que tem Grinir. Tá? Agora esse é o detalhe. Só vem no Grinir, tá? Então você vai vir aqui, ó. Eu fiz o quê? Eu vim aqui na navegação, tá? Eu deixei solo. Eu fiz aqui em Saturno, se não me engano. Em Saturno eu fiz essa missão aqui, ó. Essa missão eu fiz ela 4 vezes, tá? Fiz a primeira vez, vai aparecer lá uma mensagem, lá um capitão falando com você. Que aqui não tinha o que ele queria, não tinha lá um bichinho vermelho. Aí fiz a segunda, fiz a terceira. Na quarta vez tinha um bichinho, eu matei. Quando eu matei, eu regressei para a nave. E aí apareceu essa cena aqui, né? Desse Kovalite com esse nome esquisito, né? E tá aqui, ó. Local de nascimento, tá vendo? Cassini. Você vem aqui, ó. É aqui, ó. Aqui que eu criei ele, tá vendo? E eu joguei. Ele tá com a Cora, né? Por isso que ele foi o quê? Criado, né? Em Cassini e pro progenitor Cora. E me deu esse bônus aqui, ó, de 42%. E o nome é aleatório, tá, gente? E esse bônus também provavelmente é aleatório. Quando eu terminar isso daqui, eu volto a fazer de novo mais um. E agora que vem o grande X da questão, né? Quando você estiver fazendo a missão, presta bem atenção, que essa é a parte mais chata. Ó, tá vendo que aqui, ó, tem as três runas, tá? Se você vir aqui, ó, eu vou colocar assim, modificar para Zon, tá? Na minha arma. Ó. Vou fazer entender ele bem certinho aqui, ó. Ó, tá vendo, ó? Coloquei Jal, Riz e Chata, tá vendo? Por que você tem que colocar aqui, ó, né? Pode ver que tem outras, né? Como que eu descobri isso, né? Agora vamos voltar de novo lá. Como eu descobri isso? Ó. Seguinte, aqui embaixo você vai entender. Eu pus essa combinação no começo, tá vendo? Pus essa, né? Aí fui lá, matei o bicho, tava matando os bichinhos, né? E não era esse mod. Aí pus o segundo mod, não era. Pus o terceiro mod, não era. Aí quando eu coloquei esse mod, né? Foi ele. Aí eu matei ele, né? Ele fica uma barrinha lá com três coisinhas, né? Vocês vão ver lá, vou matar ele. Aí eu revelei e ele aceitou. Na segunda aqui já não deu certo, tá vendo? Que deu um vermelho. Aí eu fui na próxima partida, né? Já sabia que a primeira runa era essa. Aí não foi, também não foi. Na segunda partida, eu descobri que é essa aqui, ó. Tá vendo? Foi pra terceira partida. E foi pro terceira runa. Terceiro mod. Não, era esse. Agora, sabe por que eu descobri que é esse aqui, ó? Olha só, tá vendo que aqui, ó? Conforme você vai matando o bicho, vai ter aqui um círculozinho aqui. Você vai matando os bichinhos azul e decodificando, ele vai tipo assim. Você matando os bichinhos, vai enchendo um local que ele vai revelar pra você com o tempo qual é a runa certa. Por mais que você não se preocupar, que às vezes você vai errando, mas ele vai revelando pra você. Aqui tem um pontinho aqui, tá vendo? Aqui, ó, tem um círculo, né? Então agora é o seguinte. Eu vou partir, né, pra matar ele, porque eu sei já que é esse aqui. Porque ó, a primeira runa deu certo, essa aqui. A segunda. Vamos falar de runa, tá? A segunda runa tá certo e a terceira eu errei. Mas ele me revelou. Aqui, ó, pra mim, tá vendo aqui embaixo, ó? Põe uma temão de bicho. Que eu vou usar isso aqui, ó, né? Então ele tá dizendo pra mim o seguinte. Ó, conhecidos, né? Eu tenho essa e essa, tá vendo? Ó, aqui, ó. Essa aqui e essa, tá vendo? Tá vendo? Ó lá. Como eu joguei primeira e segunda com essa aqui, ó. Na terceira, quando ele revelou, eu já sabia que é essa daqui. Tá? Eu vou agora matar ele lá, mas eu vou com um personagem bem forte. Porque o meu Requiem, o meu Kovalite, ele tá forte. Já. Porque cada vez que você vai fazendo lá, você vai ficando mais forte. Você erra, né? Eu vou com o meu Inarius aqui. Tá, vamos lá fazer. E aonde que eu sei que ele tá, né? Eu tenho que descobrir onde ele tá. Se eu vim aqui, ó, de novo, ó. Tá vendo, ó? Ele tá no level 5, tá vendo? Beleza? Então, eu vou mostrar agora onde que tá ele. Não, ó lá, né? Kovalite. Vamos sair daqui. Seguinte, quando você aciona a missão, você quis o Kovalite, ele vai infectar uns planetas. Vai ficar em vermelho, entendeu? Ó, tá vendo aqui, ó? Tá vendo que dá um borrão vermelho? Ó lá, Mercúrio, vermelhão. Tá vendo que tem um vermelho em volta? Tá vendo, ó? Ele vai infectando, ó. E vai roubando seus itens. Entendeu? Ó, pode estar na lua. Nossa, tô perdido agora. Vamos lá. Vamos tentar aqui fazer, ó. Vamos fazer, ó. Vou fazer tudo captura, ó. Vamos isso aqui, ó. Aí, quando você vai clicar na missão, ó, gente. Ó que detalhe, ó. Vou fazer essa missão aqui, tá vendo, ó? Captura, né? Clicou. Ó, tá vendo? Território controlado por esse Odd Deep.
Esse Od, o nome Oddis Deep é o meu personagem, tá, que eu criei, tá? Então ele pode aparecer com outros nomes também, mas é porque em virtude do que eu já criei, né? Então vamos ver agora, haja sorte aqui. Se ele aparecer no mapa, né, eu mato ele, já consigo a arma, tá? Vou pular aqui pra tentar ir rápido, gente. Seguinte, você percebe que tem um símbolozinho vermelho, tá vendo? Na missão normal, mas vai ter também outros símbolos vermelho, tá vendo ali? Ó lá, tá vendo? Tem um símbolo vermelho que é da missão e tem esse aqui, ó, tá vendo? Esse aqui é meu inimigo, que tá ali, ó, tá vendo esse bichinho aqui? Ó lá, tá vendo? Ó lá, ó o nome dele, ó lá, tá vendo? E vai fugindo. Você vai ter que bater nele. É, agora vai ser mais chato esse bicho. Ó, tá pra trás, ó. Vamos matar esse aqui. Cadê ele? Ó. Ah, bichinho, ó. Ó, tá vendo? Ele não morre, ó, tá vendo? Ele não morre, tá vendo? Ó, misericórdia. Quando eu clicar aqui no X, ó, tá vendo? O que vai acontecer? Vou prestar bem atenção nessa parte, tá, gente? Ó, tá vendo que apareceu um requiem ali, ó? Um tracinho branco, quase que não existe aqui, ó, tá vendo? Uma coisinha bem branquinha aqui, ó. Ele vai enchendo aquilo lá, entendeu? Conforme eu vou matando, vocês vão perceber que aquilo vai estar enchendo mais. E ele vai revelar, assim, ele iria revelar a runa que eu já sei qual que é, entendeu? Então, eu não preciso dessa revelação mais, porque eu já tenho... E vou até pôr... Mas é bom que vai aparecendo, você vai matando ele, tem a chance dele invocar já o chefão que eu tenho que matar, entendeu? Aqui é captura normal, né? Ai, filho. E aí você segue a missão, tá? Segue a missão. Matando os bichos aqui. Aí vou fazer a missãozinha normal como fosse missão normal, tá? E aí só presta atenção quando aparecer aquele bichinho lá, vermelho. Puxa, eu passei pelo bicho? Onde se enfiou esse desgraça? Tá aqui, ó. Ah. Cadê ele? Aqui, ó. Vai que miserável. Volta aqui, filho. Eu não tô com arma de dano assim. Pode ir lá, quem é? Aí, captura aqui. Que é missão de captura, né? E vou trocar com uma outra arma, que eu vou uma seta depois. A missão termina, mas aí é bom vocês matando aqui pra ver se ele aparece, entendeu? Vou assim, ó. Vai. Tem um pico de ajuda aqui. Cadê o. Porque eu fui matando uns 4 bichos desse, aí ele já apareceu. Ó, já matei de novo ele aqui, ó. Lá vendo que apareceu lá em Henriquinho aqui, ó. Um pouquinho mais, ó, tá vendo? Então vai demorar, né? Vou matar a missão, matando uns bichos aqui, ver se ele. Talvez aquele bicho lá era bom matar com uma rubico, né? Depois eu vou na próxima missão, eu vou com um rubico pra ver. Se eu não mato esse bichinho azul aí, uma rubiquinha na cabeça dele. Porque o outro mapa eu matei 4 desses bichos aqui, ó. Ah, tá bem. Ó, não posso. Vamos lá matar mais um desse aqui. Aí, ó. Matei o terceiro, né? Vamos ver quantos eu tenho que matar pra ele aparecer. Vou até colocar aqui um. Ah, não, ia colocar um bichinho pra me ajudar, mas não precisa. Porque eu não sei se. Essa chance de ele aparecer que eu não sei muito bem como que é, entendeu? Mas quando eu mato bastante desses bichos azul no mapa, ele aparece. Agora que ele aparecer, é tipo me dá arma, porque matou ele. E é demorado, viu? Pra pegar essa combinação aí, viu? Uma primeira, né? Porque você vai e põe. Até revelar lá. Tô demorando um pouquinho mais pra ver se aparece mais algum vermelhinho ali, entendeu? E olha o level dos bichos, tá vendo? Olha lá, tá vendo? 97. Quanto mais você demorar na missão, assim, você fracassa, né? Mais o bicho vai ficando forte. Aqui, ó, parece mais um bichinho vermelho lá, mas vamos lá pra ver ele.
sapato nele. Vou de novo lá. Já apareceu o quarto que apareceu. E eu não sei, acho que depende do mapa também, pra que ele tem, aqui não tá, né? Esse aqui acho que não vai ter, não apareceu. Eu vou extrair e vou pro outro mapa, tá, gente? Vamos ter. Ah, tá. Aí assim, enquanto. Olha, ele vai roubar todos meus itens também, tá, ó. Roubado. Enquanto eu não matar ele, depois ele deve devolver, viu? Porque se não devolver, ele já fica muito puto. Vamos lá. Vamos de novo lá. Vamos lá, vamos ver quanto tempo vai demorar essa. Se demorar muito, eu corto o vídeo e faço, mas vamos tentar fazer. Deixa eu só trocar aqui. E eu vou, sabe o que eu vou colocar? Uma rubico pra ver se eu mato esse bicho num tiro na cabeça. Opa, vou botar aqui, ó. Essa primeira arma aqui. Vou deixar uma rubico aqui pra ver. Porque se eu mato o bicho só um tum. Vou deixar magnético? Eu vou deixar magnético mais forte. Vamos lá. Vou fazer só as capturas, porque acho que vai ser mais rápido. Ó, tô vendo que eu fiz captura ali, ó. Esse é um setup, espionagem não. Defesa também não. Defesa móvel. Bem que ele apareceu numa defesa móvel uma vez, né? Sabotagem, ó. Vamos ver se tá sabotagem, ó. Pior que tem um monte de planeta que tá contaminado, meu. Tá um vermelhão aí que não tá fácil. Vamos lá. E imagina só, é a primeira arma, hein? São quantas? 11? Não. Eu até perdi a conta quantas armas tem. Ó, aqui tá o bicho. Quer ver se eu com um tiro só? Não, filho, eu quero ver se um tiro de rubi que te mata. Nossa, bicho. Que nada. Mata, mas é melhor, vai ser melhor a Cetra e. Sabe o quê? Vou ter que Oxi. Olha o level do bicho, 97. Ah, acho que eu tava 96 aquela hora. E aqui, quanto mais tempo ele demorar também, meu. Olha lá, o bicho sabia. Cadê a luzinha? Fica aí, não pode não, fica aí. É, pensou que ia fugir, filho. Chama o seu pai lá pra ajudar você. Vamos ver, eu matei dois. Eu quero ver se eu. Outra vez que eu fiz, eu matei quatro a última vez aqui. Matei quatro dele e apareceu aí, viu? Ó, apareceu. Aí, gente, apareceu. Tá indo ali. Então esse símbolo amarelo aqui, ó. Olha lá, seguinte, ó. Vou matar a primeira vez ele, vai cair uma primeira barra, uma segunda barra, entendeu? Assim, ó. Presta atenção aqui, ó. Vou bater nele, certo? Tô batendo, olha lá, caiu o escudo. Agora a barra amarela caindo, a barra amarela, tá vendo? Tá caindo a barra amarela, vou batendo. A desgraça. Vou batendo ali, a barra amarela caindo. Aí agora ele vai cair a primeira vez, caiu, aperto. Olha lá. A primeira runa foi revelada, eu já tinha. Entendeu? E eu continuo, ó. A segunda runa, né? Agora tô batendo de novo. Tirando a segunda barra amarela dele, ó. Batendo. Vou botar o X de novo. Olha lá, apertei o X. Olha lá. A segunda foi revelada também, e agora continua batendo. E eu tenho certeza absoluta que essa terceira, entendeu? E o bicho vai bater. Filho, ó, me dá sua arma, eu quero sua arma, filho. Olha o bicho apelão, ele pegou e quebrou o vidro lá. Não tem importância, rapaz, você vai morrer assim mesmo. Vai, maldito. Agora apertou aqui. Ah, terceira vez, e a arma é minha, filho. Primeira arma que eu consegui. Aí, rezou? Olá. Decida seu destino. Como que é? A converte. É? Se D elimina? O que é D eliminar? Ixi, eu não entendi aquilo lá. Não sabia. Como assim? Converte e elimina? Eu consegui a arma, né, gente? Eu espero que eu peguei a arma, né? Ai, meu Deus do céu. Eu fiquei na confusão ali, não sabia. Eu não sei o que eu peguei. Eu peguei a arma, né? Converte e elimina? Por que seria que ele converte e elimina? Eu não entendi. Ai, meu Deus do céu. Eu não sei o que eu fiz. Ai, agora. Eu acho que eu devo ter pego a arma, né? Eu espero. Ah, eu não entendi aquele converte. Ai, meu Deus do céu. Opa.
máscara aqui. Vamos lá fazer, vamos sabotar, vamos lá resgatar aí. Ah, o que que ele... Você viu? Converte e elimina. Mas converte o quê? Ai, que sacanagem. Agora vamos lá fazer, terminar logo essa missão aqui. Agora que eu não entendi o que eu fiz ali. Eu tinha alguns segundos pra fazer aquilo lá, mas é aí. Sai pra frente, sai pra frente, tá me atrapalhando. O que é isso aqui? Não é isso aqui. Ah, é raiozinho. Pro... Não, o outro. Será que veio a arma? Agora eu tô na dúvida, mas essa parte eu não sei. Fiquei na dúvida. Não, agora eu acho que deu certo, né? Porque tem a arma do converte. Eliminar ou converter? Mas eliminar ou converter o quê? Eu tô na dúvida agora. Oh, meu Deus. Pelo amor de Deus. Não... Tá, agora vamos lá. Ai, meu Deus, já foi eliminando uma arma. Eu tinha 20 segundos pra decidir. Converter ou eliminar? Ah, tá. Converter ele... Converter? Será que eu decidi converter ele assim, tipo... Virar um padre, essas coisas? Ai, converter ele ou eliminar? No próximo eu vou converter. Vou passar um bicho lá. Ih, eu tenho que... Ah, tá. E... Agora vamos lá. É que fazer normal, né? Bom, eu eliminei ele, né? Não quis converter ele. Não tinha que converter nada. Quis me matar toda hora. Converter. Por que ele virei o meu seguidor? É, eu não quis converter não, você viu, né? Eu sentei o dedo nele. Vai, sai, sai. Administração. Agora eu vou tirar dúvida, né? Se eu tenho a arma. Ai, meu Deus do céu. Falta ter feito tudo isso e não ter pego a arma. Porque eu eliminei ele, não foi nada bonzinho. Eu quero combater em mim ou vou converter? Vai converter nada, vai morrer, desgraça. Vamos lá. Vamos ver, gente. Agora é a hora da questão. Olha lá, recuperei todos os itens. Pelo menos recuperou. Olha, nossa, quanto item, meu. Tinha curva no meio, sensor neural. Nossa senhora. Bom, recuperei tudo, ó. Tudo recuperado. Agora quero ver se eu consegui a arma, gente. Quero ver se eu consegui a arma. Vamos lá. Vamos sair daqui devagarzinho. Olha lá. Eliminado. E cadê? Me deu arma? Me deu arma? Eu tenho arma? Me deu arma? Tenho arma? Onde tem arma? Ai, meu Deus, vamos ver se eu tenho arma. Qual que é o nome da arma mesmo que eu tô fazendo lá? Universo. Era. Aqui, ó. Quartac. Vamos ver se eu tenho ela aqui. No meu equipamento. Equipamento, inventário. Opa! ESC, equipamento, inventário. Quar. Isso? Não, é quar. Será que não tem? Eu não consegui? Será que eu tinha que converter ele em vez de eliminar? Só falta esse feito. Eu não acredito. Que eu... Vamos ver. Acho que não, né? Será que eu consegui fazer isso? Ah, não. Tá aqui, mas não tem. Puta que pariu. Será que eu tinha que ter convertido ele? Não. Será que eu fiz isso? Será que eu tinha que ter convertido? Em vez de eliminar, eu tinha que converter? Pô, mas se for isso é muita sacanagem. Porque eu não tenho a arma aqui, ó. Oxi. Não tem, ó, tá vendo? Ah, não. Será que eu fiz isso? Não tem a arma assim. Eu, tipo, eliminei em vez de converter. Ah, não. O que é isso aqui que apareceu? Na forja. Peraí, que eu vi uma coisa na forja aqui, gente. Ah, tá aqui, ó. Eu consegui, tá pronta. Puta que susto, mas não. Só faltava, não tem. Ó, consegui a arma, tá vendo? Ô, louco, ainda bem que consegui. Tá aqui, ó. É só reivindicar. Tá doido, gente. Rapaz, não é possível que eu tinha feito tudo aquilo e não tinha pego a arma. Aí eu ficava, o coração até parou.
Agora vamos de novo aqui, ó. Equipar. Vamos aqui, ó. Vamos colocar pro nível, né? Aí vai mostrar que eu não tenho upada. Cadê? Ou já tá upada, será? Ué? Ela tá aqui, ó. Sem nível. Olha lá. É, belezura de arminha aprimorar. Tá aqui, ó. A quarkar aqui. Vou até colocar umas. Colocar até uma. Já tem? Não, não tem não. Vou colocar. Vou colocar o catalisador nela aqui, ó. Depois eu vou brincar com ela. E aí ela tinha lá aquele tóxico, tá vendo? Vamos ver o que vai dar depois, entendeu? Ah, todos que eu vou colocar, vou colocar um catalisador nessas arminhas aqui, ó. Beleza? Agora eu vou mostrar pra gente como que você faz, né? Que aquela hora não tinha, né? Então eu vou te mostrar pra vocês como fazer, né? Como chamar o Kovalich. Como criar esse Kovalich. Vou fazer um personagem. Vou pegar aqui. Vamos pegar uma nova. Não, uma Octavia. Ou uma Sarin. Vou pegar a Sarin, vai. Vamos ver a Sarin. Eu gosto de jogar Sarin sempre, né? Uma Sarinzinha. Vamos pegar aqui. Opa, pera aí. É, vou pegar a Sarin. Seguinte, agora. Só deixa o joinha, seu like aí, que deu certo. Agora eu vou mostrar aqui como criar, tá, gente? É o seguinte. Aqui talvez. Ó, quem assistiu até agora pode assistir mais um pouquinho, né? Pra vocês verem como funciona. Você vai vir aqui, ó. Tá vendo? Ó, nem tá mais vermelho, né? Qual missão que eu vou fazer? Eu vou vir aqui, ó. Deixei apenas convite, né? Vou vir em Saturno de novo, que é mais rápido. E vou fazer cassino aqui, ó. E eu vou fazer aqui até conseguir construir um novo Kovalich, pra vocês verem. Eu tô com a Sarin, entendeu? Poxa, que. Ainda bem que eu ia um susto aquela hora, eu pensei que não ia vir. Que não vinha a minha arma. Vamos lá, gente, vamos lá. Ó, vai ter um NPC falando com você daqui a pouquinho. Você faz normalmente, entendeu? A missão, que é a captura. Vou pegar essa arma aqui que vai ser mais rápido. Faz sua missão normalzinho, normal, entendeu? Acho que você tá lá em cima, né? Faz a missão normal aqui, pra gente, aqui estamos criando o Kovalich, tá, gente? Ah, é você? E ele vai falar, depois que você captura, eu acho que depois que captura, eu fiz outra vez, não prestei atenção. Aí ele vai, ó, tá brilhando, tá vendo o mapa? Vou dar umas piscaiadas aí. Depois ele vai começar a falar. Ele vai aparecer um... Uma mensagem aqui, né? O cara falando com você. Ah, aqui tem um bicho, captura pra mim. Tá, entendeu? Aí se não tiver, não ele. Vamos lá. Essa vez pelo menos piscou mais um. Ó, oh, apareceu o nosso vermelho, gente. Olha lá, agora lá. Olha lá, tá vendo que apareceu o nosso vermelho lá? E vou matar esse bicho aqui, ó. Tá vermelho lá correndo, tá vendo? Tem um bicho correndo aí. Aqui, ó. Olha ele aqui, ó. Matei. Cadê ele? Cadê ele? Kenga. É ela? É, aqui, ó. Ó. Matar. Matei. Tá vendo? Ela é com o lá. Matei. Olha que bacana. Animação, né? Matei. Agora eu vou extrair e vou conseguir um novo palite. Foi rapidinho, gente. Valeu a pena assistir o vídeo aí, né? Deixa o likezinho aí, seu joinha, né? Vamos compartilhar esse vídeo aqui que deu trabalho pra fazer. Olha lá, gente, vamos lá. Agora vocês vão ver qual foi o Kovalich que eu criei e vou criar a próxima arma, né? Sai da frente, sai da frente. Quanto metro falta? 70, tá certinho. Olha lá. Ai, vamos lá pro próximo. O meu Kovalich, eu tô com a Sarin. Agora vamos ver com que arma vai vir. Beleza? Aqui normal, normal aqui e tal. Vamos ver lá. Aí eu até mostro um processo também das runas, né? Pra escolher, pra vocês entenderem também um pouquinho melhor, entendeu? Como é o começo aqui, né? Agora já peguei a mãe, agora é só fazer um monte. Um monte, demora pra caramba. Ó, tá vendo, ó? Como ficou vermelho minha tela? Ó lá. Ó lá. Agora, tá vendo, ó? Habeck é o nome do meu bichinho. Tá vendo lá? Bichinho esquisito, tá vendo? Ó lá. Olha lá. Aí como você vai ver, ó, o vermelhão tudo, né? Minha nave já é vermelha. Aperto o S que eu vou clicar aqui, ó. Olha lá, esse é meu bichinho, né? E a arma é uma Twin. Não, peraí. Essa. É isso aqui? Twin? Essa arma aqui é uma pistolinha, tá vendo? Aí ela tem o quê? Bônus da arma. Tudo tem veneno? E progenitora Sarin, tá vendo? Beleza? Ó, gente, tá vendo aqui, ó. Agora vamos fazer o seguinte, ó. Tá vendo?
Eu não tenho nenhuma. Esse aqui é relíquia que eu fiz anterior, tá vendo? Não tem nenhuma tentativa, né? O que eu vou fazer agora? Agora, como é a primeira vez, tá? Eu vou vir aqui, ó. Esquece isso aqui, ó. Né? Aqui foi do outro. Aí eu ponho qualquer coisa aqui, ó. É aleatório. Vou pôr esse aqui, vou pôr esse aqui, vou pôr esse aqui, entendeu? E aí eu vou fazer a missãozinha lá, né? Aonde vai estar vermelho, ó. Tá? Vou tirar aqui. Eu vou com Inaros. Não quero ficar morrendo. E eu vou aproveitar e vou upar isso aqui, ó. Eu vou upar essa arma aqui. Lá. Com os level. Beleza? Aí é o seguinte, como faz? Eu vou vir aqui. De novo, né? Vou procurar qual planeta tá infectado, tá vendo? Em vermelho. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Tá em Júpiter, tá vendo? E aí vou fazer as missões, beleza? E aí vai. Vou matar aqueles bichinhos lá aqui vermelhinho e vai indo, gente. Beleza? E vai tendo tentativa e erro. Espero ter ajudado, porque esse é a maneira de fazer as armas com balística. Deixa seu likezinho, seu joinha, gente. Até a próxima. Valeu. E vamos jogar que ainda tem mais umas 10 armas pra fazer aí. Falou, pessoal. Até a próxima.